Heineken tá aqui. Olha o prazinho engatado com o dele ali, ó. Ei, garoto, hein? Esse deu medida. Ei, Paranazinho. Chique, hein, Paranazinho? Ei! Nem brigou direito. Ei, Zé Capela. E nós, como é que tá? Tomando uma Heineken. Ô, Paranazinho. Pega aí pro rabo e levanta ele aí pra nós ver. Fala, Calebinho. Ei, garoto. Aê! Aê! Vira aí de lado aí! Vira de lado! Olha, o Paraná acabou de fazer um pintado bom aqui, cara! Ah, garoto! Beleza, hein, Paraná? Vira ele, de costa! Vira, não, vira! Aê, garoto! Puta merda! Peixe bonito, hein? Parabéns aí! Aê, Gracinha! Fala aí! Paranazinho tá pegando peixe, hein? Vamos que vamos, é nóis! Pata bem, tio! Puta merda, cara, eu não vou falar nada pra você, ô Digo.